nessa sexta-feira, juntos com muito carinho. Jesus, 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 e de joelhos comigo. Segundo mistério. Senhor, eu te peço paz. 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 Terceiro mistério. Paz em todas as famílias do mundo. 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 Quarto mistério. Paz no coração das mulheres e dos homens. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Paz, Senhor. Paz, Senhor. Eu te peço paz.